21 pessoas perderam a vida depois de um acidente com um ônibus. Esse ônibus caiu de um viaduto na região de Veneza, na Itália. O veículo saiu da estrada e despencou de uma altura de pelo menos 10 metros. Depois da queda, o ônibus ainda pega fogo. Muitos turistas estrangeiros estavam a bordo, porém, ainda não há informações sobre se havia ou não brasileiros entre as vítimas. Tá? Pelo menos 20 pessoas foram socorridas e levadas a hospitais da região. As causas desse acidente, que aconteceu numa das regiões mais turísticas do mundo, estão sendo investigadas.